Meus amigos do canal do Cícero e da Madalena, nós estamos conhecendo Pedro aqui na cidade de Poço Fundo, graças também a Rosinha que nos trouxe para dar uma volta. E ele é como eu, como Madalena, como a Rosinha também que está aqui, que gosta de antiguidade. Ele gosta de antiguidade. Haja visto, eu vou mostrar aqui para vocês, ele está dando uma recuperada num pé de máquina aqui, ó. A prova está aqui. E deu certo que nós pegamos amizade. E eu cheguei ali e vi uma grande panela de mais ou menos uns 2 metros de diâmetro. Olha a panela. Olha o tamanho da panela. E ele fez uma surpresa para Madalena. O que, que ele fez, Pedro? Vamos lá? Ele deu... Minha boa ação de hoje. Aí ele falou que ia fazer uma boa ação, mas eu não sabia o que, que era lá. Eu achei que ele ia lá pra dentro fazer outra coisa, pegar, ajudar outra pessoa. Olha lá, agora pode continuar então aí. Meu presente, minha boa ação de hoje. Obrigada, Deus abençoe. Todos nós. Felicidade. Obrigada. Deus abençoe o seu filho. Obrigado, senhor. O senhor tem sucesso. Obrigado. E agora nós vamos manter contato, eu mais o Pedro, Madalena também. Também a Rosinha com certeza. E tá ali, ó, a panela que a Madalena... Vou recuperar ela. Eu falei pra ele, falei, Pedro do céu, se ela ver essa panela aí, ela vai dar até um troço nela. Um treco, né? Um treco. Mas tá bom. Pedro, muito obrigado pelo carinho. Deus abençoe Deus você. Abençoe vocês. E vamos continuar conversando. E a gente vinha ali no mercado falando, falei, se foi a panela, eu acho que não vende, não. Acho que não vai vender a panela. Eu ainda falei pra ela, falei, não, não vai vender não, imagina. Vai vender por quê? Mas aí no fim, ó, Madalena, olha o sorrisão dela, ó. Foi um prazer mais uma vez, viu? Deus abençoe. Meus amigos queridos do canal do Cícero e da Madalena, nós vamos ali agora na loja do nosso mais novo amigo Pedro. Vamos ali para a Madalena levar para ele uma pequena lembrança, já que ele foi tão gente fina com a gente, tão educado. Então a Madalena vai levar uma pequena lembrança para ele. Um mimo. Um pequeno mimo para ele. Deus nos abençoe nesse pequeno trajeto, como sempre tem nos abençoado. A cidade é pequena, mas os perigos ainda continuam por todos os lados, né, gente? Você sabe disso. Pessoa sendo levada numa ambulância, acho que deu para vocês verem aí na gravação. Só espero em Deus que não seja Covid. E se for Covid, eu espero em Deus que Deus cure aquela pessoa. Deus para que a pessoa tenha vida e vida em abundância. É o que a Bíblia nos pede e nos ensina todos os dias. Avenida onde o nosso amigo tem o comércio dele. Hoje é sábado, o movimento está menor.
certo medo de fazer o que eu fiz ali. Aquele amigo meu lá, o Wagner, o maluco, ele já não aguentaria. Ele falou, não, não, pode parar, para. Eu tenho medo de falar. Eu falei, não, mano, não rela não. Falei, põe preço aí, diga que eu te compro o carro. Bom, gente, agora eu vou continuar gravando. Minha voz vai ficar um pouco estranha. Tá o nosso amigo aqui mexendo nas plantas dele. Vou pegar um objeto aqui no carro. Bom dia, você tá bom? Tranquilo? Tranquilo, graças a Deus. Só cuidando das plantinhas. Tô na aguinha, que elas reclamaram pra mim que elas... É, tem que aguar, apesar de tanta chuva, né? Essa planta aqui é uma exclusividade, viu? Essa que eu peguei? Uma. Olha que gracinha. Andando na mata. Então ela tem um exemplarzinho e nós tiramos uma muda. Muito obrigado. E esse aqui eu plantei com a Rosinha da outra vez que eu vim. Eu montei esse vasinho pra ela. E agora ele tá bem pegadinho. Ela me deu pra trazer pra você também. Ó, esse aqui eu quero mostrar. Esse aqui eu trouxe, que é meu trabalho. Isso aqui é um trabalho. E aí, Fião? Isso se chama macramê. É suporte pra vaso em macramê. Aí eu fiz esse aqui pra pôr esse vasinho aqui. Já coloca já, bem, pra ele. Vai ter que enfiar aí dentro desse amar. Quer entrar na loja ou aqui mesmo? Que mesmo por causa da claridade. Segura o que faz? Segura. Essa você. Segura que eu coloco. Segura firme pra ela colocar. Agora você só acerta ele bem, tampou. Isso. Quase, quase, mão um pouquinho. É, mão um pouquinho. Isso aí. Agora as folhas têm que ficar de um jeito que fica livre dos cordões. Tá bom, acho que tá bom já, né? É, esse é um, Pedro. E esse aqui? Esse aqui agora. Consegue segurar aqui o outro? Esse aí é o exclusivo que eu falei. Nós tivemos o privilégio de encontrar essa singela planta, é muito singela ela. Oh. Aí, é, que cara, na rede. Tá vendo? Semelhante, né? Qual o nome? É macramê. M-A-C-R-A-M-E. Macramê. Pronto. Aprendi mais uma. Isso aí, Pedro. É fácil, não tem segredo. Você pode até vender na sua loja, se você quiser. Aí eu vou deixar, ó, um simples bambuzinho, caso, né? Ó, um simples bambuzinho. Depois do trabalho de macramê, uma florzinha devidamente aconchegada. E fica diferente. Você pode fazer nessa cor, como pode fazer em cores diversas. É, pra Rosinha eu fiz um desse daqui, com branco, sabe? Com barbante branco, com tão interessante e diferente pra gente aqui. Até. É, né? É. Diferente. Então, isso aí é o seu presente. Muito obrigado. E eu que agradeço pelo presente que você me deu. Aquilo lá tem um valor incalculável. É, as coisas, como eu falo, tem coisa que pra gente é um sentimento, pra outro é outro sentimento. É. Tem coisa que pra gente é um valor, pra outro é outro valor. É, exatamente. Eu gosto dessas coisas, quando a gente conversou, mas de qualquer forma. É, pra mim, assim, não que não fazia diferença. Eu tinha ela, muitas outras pessoas queriam, mas e tem coisa que é pra determinada pessoa. Eu não falei pra você lá, na hora que você pegou, eu falei, Pedro do céu, se a minha esposa vê isso aqui, vai dar um troço nela. Eu falei pra você? Falou, então, eu levo. Eu vim tão longe, ela tinha que ser minha. As coisas tem que ser, e vocês pararam na hora que eu tava mexendo aqui. Então, não. Tem que acontecer. Não, coincidência eu não acredito. Eu acredito em bênção de Deus nas suas determinadas horas, nos seus determinados momentos. É o que eu acredito. Você quer lá que a parte? Eu agradeço de coração, brigadão mesmo. Aí agora você. Não sei se você é casado. Você entra pra você ver outra coisa. Não sei se você é casado, se você é solteiro, mas daí você fica em paz quanto a isso. Vem. Nega, o carro tá aberto. O carro tá aberto.
Aí, nesse suporte aí mesmo dá pra pôr. Quer que eu tire esse aqui? Por favor. Acho que esse aqui é menor, um pouquinho vai dar certo. Esse aí acho que dá pra pôr na parede, o outro. Faltou um ganchinho aí, né? E, isso aí é assim, um modelo, mas tem vários modelos. Aqui a gente, eu não sabia se ia continuar aqui ou se ia, no caso, entregar. Esse aí deve ser por lá, na, eu acho que ele fica bem na parede. Eu acho que dá, tá por. Bom, pessoal do canal do Cícero e da Madalena, como vocês observaram, o Pedro é muito caprichoso. Você está iniciando o comércio agora, Pedro? Você já tem ele aqui um certo tempo? Eu estou iniciando. Está iniciando um trabalho aqui? Minha irmã tem um certo tempo. Eu comecei a ajudar ela para ela não ter que fechar as portas. Então, eu estou aqui um bebezinho de fralda ainda. Entendi. É aqui na cidade de Poço Fundo, rua? Avenida Dr. Lélio de Almeida. Avenida Dr. Lélio? Lélio. Lélio de Almeida, número? 405. Confio. .205 em frente praticamente à farmácia Natus Pharma. Vocês vindo aqui, por favor, venham aqui. Ele agora vai começar a lidar com alguns artigos diferenciados. E aí vocês vêm, façam uma visita. Tem algumas plantas já aqui que ele está começando agora. Então, carinhosamente, ele tem aqui, ó, inclusive, ó, a famosa orelha de Shrek. Muito procurada. Eu tenho também a orelha de Shrek. Muito procurada. Uma lagarta fez um favor de posar aqui umas duas noites e estrangulou. Ah, que judiação. E aí vocês que gostam de suculenta, as mulheres apaixonadas por isso, dá uma corridinha aqui, fazer uma visita pra ele. Tem outras plantas, não tem só suculenta não, tá? Rosas também. E por aí vai, tá bom? Dá uma chegada aqui, porque é um coração bom que o camarada tem, um atendimento bem humano. Sim, olha aqui. Igualzinho a nossa. A nossa é maior. A nossa é maior. É, a nossa é maior. Nós temos uma balança dessa, porém é diferente só na cor, e eu acho que a minha vai até 10 quilos, se não me falha a memória. E uma dessa aqui que eu, antes, por não ter muito juízo, joguei fora. Agora já estou chorando, querendo de volta. E esse pé de marca, inclusive a marca Mercury, olha só, gente. É difícil encontrar a marca Mercury. E tem uma coisa que eu achei legal aqui, que a Madalena está mexendo, um debulhador de milho. Esse debulhador de milho, eu conheci ele há uns 10 anos atrás. Hoje eu descobri uma fábrica aqui que fabrica dele. Só que assim, ela fabrica igual, porém, o que acontece? É, esse aqui tem valor inestimável, porque ele é antigo, né? Não é uma coisa nova, é uma coisa bem antiga. Então, coloca o milho lá em cima, aí ele vai virando a manivela e o caroço sai aqui atrás, nessa parte lógico, aqui. Tem que pôr numa bancada. É, tem que colocar numa bancada, lógico. E ele tem um aqui, ó. Pesadinho. Só que esse tem um outro valor pelo fato de ser antigo e original. E eu tenho mais 3 diferentes, de modelo diferente na minha casa. É, né? Ah, é? Olha lá. E são modelos do cabo, que é o mais antigo ainda. Os primeiros. Então, se vocês gostam de antiguidade, já entrem em contato com o Pedro. Pedro, passa seu telefone aqui. Já aproveita e já fale aqui. Quem estiver aqui por perto da região, já vai vir aqui fazer uma visita ou vai te ligar. De repente a pessoa tem um sítio, tem algumas coisas lá, quer entrar em contato com você. Aí pessoal, eu estou aproveitando e fazendo já uma chamada. Vocês que têm arados, pés de máquinas antigas, debulhador de milho, de café, máquina de escrever e por aí vai, entre em contato com ele. Quem sabe você deixa isso aí nas mãos dele, pega uma graninha e já não vai para o ferro velho. Moeda antiga, nota antiga. Nota antiga, moeda antiga. Telefone? 35, que é o DDD. 997. 54. 14. Pronto. Já tem onde você vir aqui, trocar uma ideia. E se não der negócio, você toma uma água fresca ali, ó. Aí, Pedro, faz. Estamos organizados. Isso. Vamos melhorar. Tá começando agora e já tá fazendo o que tem que fazer. Mini Antúrios ali que eu tô vendo, ó. Aqui é Amarilis. Amarilis, fazia muito tempo que eu não vejo, por isso que eu esqueci até o nome.
outro? Antiga Sucena. Vamos ver várias cores. Aí, ó. Esse aqui fica gigante, não fica? Fica. Esse... Já vi um cacto dessa mesma família. Rosa do Deserto. É, essa é boa. A Rosa do Deserto eu tenho também. Essa é muito boa, dá uma flor linda. Aí vocês vêm, ó. Faça uma visita, traga a tua esposa. No caso, a esposa vai trazer você, né? Porque aqui é mais artigo pra mulher. Mas isso aqui já fala homem, ó. Isso aqui já fala conosco, ó. Isso é coisa de macho, coisa de homem. Aí a mulher pede, você faz uma mesona dessa aqui, ó. Pronto. Já garantiu o amor pro resto da vida. Isso aqui é nosso também, coisa de homem. Eu, a primeira vez que eu vi uma dessa, eu não sabia nem mexer. Pode pensar o trem pra fazer o bolo. Pode. Ela tá funcionando direitinho? É pra tá. É pra tá, sim. Aqui é o par do peso da balança, né? É pra tá sim. É que tem uma trava, né? Tem uma trava, essa é uma trava, lá atrás é o pezinho de... Aqui atrás é o pezinho de... É. Na verdade, eu não sei como funciona. Aqui eu peguei isso aqui faz 2 semanas. Segura aqui pra mim, Daniel. Deixa eu dar uma tentadinha, ver se eu consigo lembrar. Ali, solta a trava aqui, ó. Pra liberar a balança em si. Aqui tem um regulador. Esse regulador não é muito bom mexer, não. Tem que saber regular. Coloca o peso lá e volta até zero. Aí ele vai subir ali, ó. Põe alguma coisa lá. O certo agora é regular aqui. Uma coisa... Peso. Ô, Pedro. Aqui é o regulador, ó. Tem que ver, deixa eu liberar, ver se ele vai subir ou se vai descer. Ah, deixa eu lembrar de uma coisa também, tem que vir pra cá. É, agora que eu lembrei. O pezinho tem que vir pra cá. Tem que regular, ó, que é o regulador. Só não sei se ele tem que vir pra trás ou ir pra frente, eu não lembro mais. Pra frente, né? É, parece que é isso aí mesmo. É provável, porque ele não fique encostado embaixo. É, não pode encostar. Que essas duas pontas aqui tem que estar igual, assim, tem que estar assim, tá vendo? Certo. Ó. E ele não pode estar abaixado aqui de jeito nenhum, porque aqui é onde você vai ver. Bom, na verdade, está faltando um pouquinho. Pode ser que sofreu alguma... Desajuste? Algum desajuste. Então, aí você vai colocar o peso aqui em cima, né? Aqui tem que movimentar e você vai ver quanto que pesa aqui, ó, em gramas. Aqui está no zero, aqui vai dar em grama mesmo. Você tem razão, Madalena. Aqui vai dar aqui. Você vai fazer isso aqui, ó, no carro. Aí aqui vai pesar. Só que como está sem referência... Também vai ter que dar uma calibrada. A minha, felizmente, ainda está funcionando, Pedro. Essa aí eu peguei, eu trouxe para cá hoje, mas estava lá na minha casa. Mas eu peguei, faz 2 semanas que eu peguei. Mas o princípio você entendeu, né? O princípio é isso aqui, essa ponta aqui vai ter que dar o junto nível. Com essa ponta aqui para dar o nível. Então agora está mais baixo aqui, ó. Você mexer aqui, ó. Mas não, bem, quanto mais você traz aqui o peso para frente, mais ele cai. Então, mas... Aí porque aqui vai até 7 quilos, ó, a dele, ó. 500 gramas ali, ó. Ele tem 420? E quase que deu ali, Pedro, ó. Quase que deu, tá vendo lá, ó? Uhum. Aí... Eu acho que é só questão de limpar e... É, desmontar ela, dar ela, uma limpada. Por baixo ela não tem nada aqui. No caso, você pode virar aí pra você ver, ó. É, não tem nada, né? Ela aqui não. Também. Aqui não, mas eu acho que você vai ter que mexer aqui, né, ó. Onde tá a parte da... Aqui. Aqui é... Ah, tem um prendedor lá. Ah, dentro. Pode ser isso, Pedro. Acho que nós encontramos o pai da criança. Vamos ver agora se de repente. Vamos ver se de repente era isso. De repente também é, pode ser também que não seja, né? Acho que não é isso aí. Tô achando que tá pegando aqui, ó. É, tem, aqui aí depois você nessa, ó, tem que chegar um pouquinho pra lá que tá pegando aqui, né? Só pra é, ver. Né? Então se ele chegar pra lá, ó. Aí não pega, né? É, tem que um pouquinho só, isso aqui, você ó. Você vai pra frente lá? Isso. No sentido do... É, deve ter ficado forçando. Depois você pega, né? Vem aqui, tem você que limpar, né? É. Produto. Aí tem uma balança antiga, aí a gente presente pra você um prendedor de roupa. Tá vendo como é que é? Bom, pessoal do canal do Cícero e da Madalena, fica aqui o meu agradecimento ao lado desse jovem que nós conhecemos aqui. E foi até interessante como que aconteceu. Tivemos que parar justo na frente do comércio dele para pegar amizade por ele. Vocês já viram aquela parte que eu já coloquei lá, né? Daquele presente que a Madalena ganhou e está toda meia passada com aquilo lá. Então fica para vocês essa sugestão. Estando aqui em Poço Fundo ou na região de Poço Fundo, já tem o telefone aí. Já disse que fica na frente da farmácia Natus Farma, numa avenida. Pronto, vem aqui tomar um café com ele, uma água, fazer uma amizade com ele, que vale a pena. Thank you.